Pessoal do canal Brasil Notícias, 4 de julho de 2019. E a gente não fala estudantes, tem que falar militantes, que estudantes não faz isso, quem estuda está na sala de aula, né? Então, militantes de esquerda resolveram, ofender o ministro Alexandre de Moraes e tiveram aí o aval de Lewandowski. Se inscreve, comenta, compartilha, dá aquele like maroto, aperta o sininho das notificações e vamos à matéria. Olha só isso aqui. Urgente! Petistas ofendem o STF e recebem afago de Lewandowski. Certa feita, alegando a defesa da honra do Supremo Tribunal Federal, STF, o ministro Ricardo Lewandowski determinou a prisão de um advogado, Cristiano Caiado de Ascioli, durante um voo da Gol em que um dos passageiros era o ministro. Disse que tinha vergonha do STF. Pula propaganda. Pois bem, durante evento em Coimbra, um grupo de estudantes petistas ofendeu gravemente o ministro Alexandre de Moraes e o próprio STF. A indignação dos militantes relacionava-se ao fato do STF ter mantido Lula preso com o voto, adivinha de quem? Alexandre de Moraes. Bom, para eles, o Alexandre de Moraes pode ser um fascista. Agora, para os brasileiros de bem, o Alexandre de Moraes é o cara, manteve Lula preso. O ministro foi chamado de fascista, obviamente em consequência, a própria instituição foi agredida. Lewandowski, defensor ferrenho de Lula e do PT, deixou cair a máscara, ignorou as ofensas e trocou afagos, abraços e sorrisos com a galera insana. Vamos ao vídeo. É incrível, gente, como dois pesos, duas medidas. Vamos lá. É fascista mesmo! Tudo laranja! Eu faço o que eu quiser, não pode matar as pessoas com a internet. Eu acho engraçado é a mentalidade dessa galera, gente. É a mentalidade dessa galera. Estudantes. Para eles não houve corrupção, para eles não houve desvio de 500 bilhões, e eu trouxe mais cedo para vocês aqui do BNDES, de Lula e PT. Para eles não houve, não houveram sustentação de países comunistas, para eles o dinheiro brasileiro não foi para Cuba, para eles o dinheiro brasileiro não foi para Venezuela, para eles as contas no exterior de deputados, de ministros, do próprio Lula e da própria. Não existem, para eles, eu não sei, para eles, não, eu não entendo a cabeça dessa galera, como é que podem ser tão mente fechada para a realidade. Aí eles chegam ali e gritam: Alexandre de Moraes, vergonha nacional. Vergonha nacional de quê, queridão? Porque você vê a maioria dos brasileiros dizendo Lula preso, enquanto uma patota pequena, né, um resquício, né, enfim, uma sombra do que já foi, grita Lula livre, né? Vocês acham que esses moleques ali têm consciência do que estão fazendo, gente? Não tem. Se eles tivessem consciência do que estavam fazendo, eles sabiam o que significa a palavra, eles saberiam o que significa a palavra fascistas. Fascista. Eles nem sabem o que significa fascista. Os caras chegam, ó, chama de fascista. Pronto, eles não sabem o que é. Chega lá e chama. Pergunta para um cara desse o que é fascismo. Eles não sabem. Estudantes, né? Isso aí provavelmente é universitário. Não sabe o que significa fascista. Não tem a menor ideia, mas disseram para eles: chama de fascista, chama. É igual aquela história, né? O Lula chega com um pedaço de tijolo, aquele tijolo baianinho, compridinho assim, fininho, fininho assim, né? Fala só, isso aqui é uma rapadura. Aí dá pro cara. Você fala assim: cara, isso é um tijolo, mano. Não, é uma rapadura. E dá uma dentada, quebra cinco dentes, ainda vira pra você com a boca bangada: tá docinho, aqui é um pedaço. Pô, mano, dá licença, né?
Os caras falam, a sua hora vai chegar. Hora vai chegar do quê, meu irmão? Ele prendeu, ele ajudou a manter o maior corrupto da história. Na verdade, a hora do Lula é que chegou. Né? Aí você vê, são crianças doutrinadas. Você vê que nem tem argumento. O que, que eles falam? O que eles falam? Alexandre de Moraes, vergonha. Alexandre de Moraes é fascista. Golpista. Você não vê ele falar eles falarem uma coisa que tenha coerência. Não, é só xingamento, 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 ofensa. Né? Eles aprendem a ofender, não a argumentar. Esse é o estilo deles. Né? E aí você pega, né, o mesmo Lewandowski que dentro do avião mandou a PF levar o Cristiano de Accioli lá, né, Caiado de Accioli, aquele advogado, o mesmo que se disse que estava ali para defender a instituição, o que, que ele fez ali? Ele dá apoio, gente, tira a máscara de vez, volta aquela mesma frase que quase em todos os vídeos que eu relato essas coisas eu cito. O crime não é crime, o problema do crime é quem comete. Se é do lado do PT, beleza, tá tudo limpo. Agora, se não é do lado do PT e é contra eles, aí não, aí é crime. Eu não chamo isso aqui de estudante, eu chamo de... Tá desligada já, né? Enfim, eu não chamo aquilo ali de estudante, eu chamo de militante. Sabe por que eu chamo de militante? Porque estudante, que é estudante, está na escola, na faculdade, está pensando no futuro dele, está pensando na carreira dele, no trabalho que ele vai ter quando sair da faculdade. Ele está preocupado em trabalhar para pagar a sua faculdade. Nada, nada aí, são filhinhos de papai. E sabe aí onde entra a contradição de novo? Você pega a maioria dessa galerinha aí que a esquerda recruta, são filhinhos de papai. E aí depois eles ficam jogando pobres contra ricos, falando da burguesia. Mas eles aliciam a garotada, a filha desses camaradas. É igual uma vez aquela a menina lá entrevistando o Bolsonaro. E o Bolsonaro falou, seu pai é o quê? Ela falou, advogado. Né? E bem de vida. Né? E aí o que aconteceu? Mostrou, né, uma das perguntas que o Bolsonaro fez, mostrou que ela não se dava bem com o pai dela. Então você vê, são geralmente esse tipo de mentalidade que eles pegam. Pessoas que geralmente não se dão bem com os pais, né? São filhos de papai mimado, né? Que muitas vezes entraram em conflito com a família em casa. Aí eles acolhem, fazem a cabeça e põem como bucha de canhão. De repente, teu filho tá ali no meio e você nem sabe. Você tá achando que teu filho tava na escola naquele horário? Você tá achando que teu filho tava estudando pra... Você tá pagando a faculdade do teu filho muitas vezes? E aí você pensa, pô, meu filho tá estudando pra ser gente. Não, teu filho às vezes tá sendo usado pela militância petista. Pra se tornar mais uma bucha de canhão na vida. Me mostra dessa galera quem é que cresce na vida. Ninguém, gente. Acabou a serventia dessa galera? Acabou. É jogada, não entra no mercado de trabalho, porque vai passar o dia na faculdade, beleza, mas não entra no mercado de trabalho. E quando entra, não tem carreira, porque não tem conhecimento, não tem base, não estudou. Não tem, não sabe aplicar o que aprendeu, porque não aprendeu porcaria nenhuma. Essa é a pátria educadora do Brasil. Do governo Dilma Rousseff. Essa é a pátria educadora. É para isso que eles querem continuar tendo monopólio das universidades. É por isso que eles estão por aqui com Bolsonaro, porque ele contingenciou o negócio. Porque eles querem trabalhar, nem querem dar aula, nem ensinam as crianças, os adolescentes, os jovens, e querem continuar gastando dinheiro e formando militantes. Querem pegar o dinheiro que vai para a educação para formar isso aqui. E o mercado de trabalho do nosso país necessitando de pessoas capacitadas. Como vai ter alguém capacitado se o cara deixa de estar na escola para estar ali? Mas tá aí, gente. Canal Brasil Notícias, trazendo a informação até você. É mais uma vez a clara realidade da péssima educação brasileira que vem da herança petista. Uma educação de qualidade, uma educação de verdade, ensinaria a esses camaradas que lugar de estudante é na escola. E outra coisa, uma educação de qualidade ensinaria a eles a respeitarem a lei, acima de tudo, e a respeitarem as autoridades. Eu venho aqui, eu sempre falo, que eu critico o STF, mas eu sempre ressalto, existem ministros dentro do STF que são homens que merecem o nosso respeito.
Nem todos ali dentro são incompetentes. Nós criticamos muitas vezes as ações até do Gilmar Mendes, mas a lei é a lei, eles aplicam, a gente respeita. Mesmo a contragosto, a gente faz a nossa crítica aqui, a gente vem aqui e expõe a nossa indignação, mas nunca desse jeito. Nunca desse jeito. Né? Parece um bando de loucos. Não sabem nem como defender a causa sem ofender ninguém. Tá aí, gente. Canal Brasil Notícias.